Olá, boa noite a todos. Estamos aqui nesse momento, né, para fazer o encerramento do nosso quinto workshop, que teve como tema Práticas Avançadas em Enfermagem. E nessa noite, né, de encerramento, eu gostaria de iniciar agradecendo a todos os professores que colaboraram com esse evento, né, toda a comissão organizadora, e também os nossos alunos, né, que participaram efetivamente dos minicursos, né, de momentos de aprendizagem, de momentos bem especiais. E gostaria de apresentar nessa noite, né, esse momento final. Quem vai nos trazer a palestra de encerramento é a nossa professora, doutora Jaqueline Queiroz de Macedo, né, que traz a palestra com o título Autoestima, Imagem Corporal e o Câncer, exatamente por estarmos iniciando, né, um mês de grande alusão, de momento para a gente pensar em prevenção, né, no cuidado com a nossa vida. Então, estamos iniciando aí o Outubro Rosa e nós não poderíamos encerrar esse evento sem fazer alusão a esse mês tão especial, tá? Então, neste momento, para iniciar a nossa noite de encerramento, eu passo a palavra para a professora doutora Jaqueline Queiroz. Boa noite a todos. É com grande satisfação que eu me encontro aqui no encerramento deste evento tão maravilhoso, tão cheio de ensinamentos para todos nós. E aí a gente hoje vai estar falando sobre autoestima e a imagem corporal e o câncer. Para tanto, eu gostaria de projetar um material para vocês. Vou só pedir paciência um pouco, tá? Ótimo, me deem um retorno se vocês estão vendo a tela. Creio que sim, né? Então, hoje a gente vai estar falando exatamente sobre autoestima e a imagem corporal e o câncer. Gente, a gente está trazendo esse tema como a própria professora Evelyn já nos colocou, porque nós estamos iniciando hoje, 1º de outubro, né? E é um marco que a gente quer trazer exatamente. A lembrança acerca do Outubro Rosa. E para a gente falar sobre o Outubro Rosa, não só falar sobre prevenção do câncer de mama, eu gostaria de trazer uma temática um pouco mais alusiva às repercussões que o próprio câncer ocasiona na vida de nós mulheres, homens também, que poderão vir a desenvolver essa patologia. Porém, nesse caso específico da nossa palestra de hoje, a gente gostaria de fazer uma fala trazendo o câncer de mama, principalmente voltado para as mulheres que acabam desenvolvendo essa doença especificamente e que, por conta disso, acabam tendo muitas afecções na sua autoestima, na sua imagem corporal. Então, quando a gente fala sobre autoestima, é importante a gente lembrar que esse conceito, ele vem da psicologia, não é? Ele é um construto. E por conta disso, nós temos que
ter em mente que, por ele ser um construto, é um conceito que ele ainda está sendo construído, ok? E olhando para nós próprios, se a gente tenta pensar na nossa própria autoestima, a gente pode ter duas formas de pensamento acerca disso, ok? Nós podemos pensar que a minha autoestima, ela é construída a partir das relações sociais que eu desenvolvo, ou que ela é inata, inerente a mim mesma. Então, eu gostaria de fazer um exercício com vocês agora. Vou perguntar se vocês topam, certo? Quem puder, por favor, pegue um espelho. Se você não tiver um espelho à mão, pegue o seu celular e eu quero que você se veja. Vocês podem fazer isso agora? Pode botar a câmera frontal do celular, se tiver mais na frente, na sua mão, ou quem tiver, pode pegar realmente um espelho, tá bom? Esperar um segundinho para vocês fazerem esse movimento. Ok? Agora eu vou querer que vocês, antes de olharem em si mesmo para essa imagem, vocês fechem um pouco os olhos. Inspira e expira de olhos fechados, ok? Inspira novamente e expira. Continua de olhos fechados. Imagina que daqui a pouco você vai estar vendo um ser que é o ser mais importante da tua vida. Ok? Continua de olhos fechados. Inspira novamente e expira. Abre os teus olhos. Enxerga nessa imagem que você está vendo aí refletida, seja no teu espelho, seja na câmera do teu celular, a pessoa mais importante da tua vida. Não há ninguém mais importante do que essa pessoa que você está vendo aí, refletida nesse espelho, nessa lente da câmera do teu celular. E se você quiser enxergar melhor, comece a olhar para essa imagem que está sendo refletida, não olhando especificamente, porque geralmente, não é, a gente tem uma tendência de dizer, ai meu Deus, estou precisando fazer a sobrancelha. Olha esse cravo, olha, ai, devia ter passado a maquiagem, não é? Mas olha nos olhos daquela pessoa que você está vendo refletida nesse espelho, nessa lente da câmera do teu celular, e diz a ela assim: uau, você vale muito. Olha bem nos olhos. E com essa sensação desse valor pessoal, que eu gostaria que a gente olhasse esse conceito de autoestima. Porque o conceito de autoestima é uma tendência relativamente estável da gente se sentir bem ou se sentir mal consigo mesmo, ok? É um conjunto de pensamentos, é um conjunto de sentimentos que a gente tem sobre o nosso próprio valor, sobre ser competente, ser adequado, ok? E a partir desses pensamentos, desses sentimentos que a gente tem sobre nós, isso vai se refletir em uma atitude que ela é positiva ou negativa com relação a nós próprios. Entendem isso? Então, a gente fala autoestima, é um termo neutro. Você pode ter uma autoestima alta ou elevada e uma autoestima baixa. Ou baixa autoestima, ok? Porque o termo alto, como vocês podem ver, está escrito, é com U, não é? Que quer dizer próprio, ok? Alto, esse prefixo quer dizer próprio.
não é alto com L de elevado, ok? Geralmente existe uma confusão acerca disso. Então, eu posso dizer, a pessoa tem uma autoestima alta ou ela tem uma autoestima baixa, ok? E aí, aquelas pessoas que ela tem uma autoestima saudável, não quer dizer que ela não sofra, que ela não sinta ansiedade. Sim, pode sofrer, pode passar, porque somos pessoas. A gente vai passar por altos e baixos em nossa vida, mas isso não significa que necessariamente nós não tenhamos uma autoestima saudável, ok? Porque a autoestima ela está relacionada com a forma com que a gente se valoriza, com o nosso próprio bem-estar, ok? A forma como a gente se percebe no mundo, quão importante que a gente é para as pessoas que são queridas para nós. Então, essa forma como a gente se enxerga, ela vai estar interferindo diretamente na nossa confiança pessoal, no relacionamento que a gente tem com as outras pessoas e conosco mesmo. Então, uma pessoa que ela tem uma autoestima elevada, isso vai fazer com que ela acabe se sentindo com mais força, com mais flexibilidade para as diversas mudanças que estão sempre acontecendo na nossa vida, não é? Enquanto que quando a gente está sentindo, por acaso, que nós estamos com uma autoestima baixa ou uma falta de autoestima, muitas vezes isso pode estar relacionado a sintomas, porque essa pessoa pode ter alguns traços depressivos ou então ansiosos. Ou então pode estar relacionado, às vezes, a uma insatisfação com a própria vida, uma sensação de não pertencimento com aquele lugar que ela se encontra, ou até mesmo com risco de suicídio, dependendo do transtorno que cada um tem, não é? E aí, às vezes, essas pessoas que estão com a falta de autoestima, elas vão ficar mais vulneráveis a diversos acontecimentos do cotidiano, porque elas não acreditam no seu potencial de enfrentamento. Por conta disso, acaba se sentindo sem confiança, incapaz, incompetente. E quanto mais essas pessoas vão se sentindo assim, mais essa sensação aumenta, como se fosse um eterno ciclo vicioso. Então, quando a gente pensar sobre autoestima, nós temos que nos lembrar desse conceito que está aí colocado, que é uma tendência relativamente estável. E você ou sentir-se bem ou sentir-se mal consigo mesmo. E que essa tendência ela vai estar relacionada ao valor, ao pensamento, ao sentimento que eu tenho acerca do meu valor pessoal. E quem te dá o teu valor pessoal? A quem compete te valorizar ou não? Então, quando a gente fala, só trazendo novamente esses conceitos, ok? Essa autoestima positiva, ela vai expressar o sentimento do indivíduo em considerar-se bem, bom, suficiente e capaz, sem necessariamente sentir-se superior a outras pessoas. Uma coisa não tem nada a ver com a outra, ok? E a autoestima negativa implica nessa sensação de autorrejeição, de insatisfação, de desprezo consigo próprio. Levando o indivíduo a desejar, às vezes, a invisibilidade aos olhos dos demais. Por quê? Porque ele se sente que não tem valor, muitas vezes, porque está com essa autoestima negativa. E aí, é importante a gente lembrar, certo? Que o nível de aceitação ou de rejeição em relação a si mesmo, ele vai, constituir um fenômeno de aprendizagem. Que abrange toda a existência pessoal. E muitas vezes, durante um adoecimento, isso vai estar se manifestando com ainda maior intensidade. E a gente traz essa questão do adoecimento porque a nossa intenção hoje é trabalhar esse construto de autoestima, bem como de imagem, pessoal, mas relacionado principalmente às condições que. E afecções que um câncer, no caso especificamente o câncer de mama, ele poderá estar ocasionando. Eu não sei se algum de vocês teve, ou então já conviveu com alguma mulher que apresentava câncer de mama, ou já ouviu falar, alguma amiga, alguma conhecida. Eu entendo que é uma palestra, a gente não consegue estar dialogando, mas eu gostaria se vocês pudessem colocar aí no chat. Que experiência vocês teriam tido com essas mulheres acerca dessa autoestima?
A partir do que vocês conseguiram imaginar, como que essas mulheres elas se enxergavam? Por que que é importante a gente ter essa percepção? Porque podem existir posturas bastante diferentes. Deixa eu tentar ver aqui um pouco das respostas que vocês estão trazendo. E aí, gente, me digam. Era boa, isso não abalou. Ok. Era de boa. Quem mais? França colocou aí, né? Alguém mais conviveu com ou teve conhecimento de alguém que desenvolveu um tipo de câncer? Às vezes nem só especificamente de mama. E conseguiu prestar atenção em como essa pessoa passava a se sentir em relação à sua autoestima. Ok, França. Vai falecer porque teve metástase, ok. Então, pessoas, na sequência, é importante a gente estar pensando, certo? Acerca de como nós nos sentimos com quem nós somos, como nós pensamos sobre o nosso corpo, como pensamos sobre a nossa aparência. Porque se a autoestima é aquele construto que tem relação ao nosso sentimento, ao nosso pensamento, acerca da adequação, do valor que damos a nós próprios, a nossa imagem corporal, ela tem relação com essas questões que a gente coloca aí, ok? Como a gente se sente, como a gente pensa sobre si mesmos, e principalmente sobre nossa aparência. E pensando especificamente sobre a nossa aparência, é importante a gente pensar que a gente está em um mundo hoje em dia que a informação ela é volátil. Assim, na hora que você pensa em informação e coloca ela nas mídias, eu digo volátil porque instantaneamente você pode veicular aquela informação a todos os lugares do nosso planeta que tem acesso à rede mundial de computadores e à internet, não é verdade? Então, pense no poder que a mídia hoje tem para estar dando ou retirando valor acerca daquilo que a gente vê do corpo humano, não é? Muitas vezes esse valor é atrelado a questões econômicas e a razões não necessariamente relativas à valorização da vida em si, mas à valorização de características X ou Y, porque essas características, olhando por uma perspectiva mercadológica, elas vão fazer com que essa população consuma tais produtos ou tais procedimentos especificamente, e isso vai ocasionar uma movimentação maior de mercado. Então, a gente deve olhar para essas questões de valorização sociocultural, digamos assim, da imagem corporal sempre com uma criticidade. Porque se a gente for com um olhar leigo, simplesmente querendo seguir o que está nos sendo dito para ser seguido, muitas vezes a gente vai sentir-nos abalados com a nossa imagem corporal, com aquilo que a gente pensa sobre o nosso corpo, sobre a nossa aparência. Ok? E aí, é importante a gente saber que imagem corporal é o quê? Se refere à realidade do corpo, o modo pelo qual nós percebemos e sentimos o nosso corpo, a apresentação do nosso corpo. Como o nosso corpo responde ao nosso comando e ao ideal que eu tenho em relação ao corpo. Qual que é o padrão que eu tenho internalizado e pelo qual a realidade do meu corpo e a apresentação do meu corpo são julgados? Então, a partir desses três elementos, é que a gente vai definir qual que é a imagem corporal que nós temos acerca de nós mesmos. Vejam que não é algo tão simples, que necessariamente e tem relação com o meu sociocultural em que eu vivo, com as relações que eu estabeleço. E por conta disso, se faz muito importante nós reconhecermos o nosso valor pessoal, a importância
da vida que nós temos, olhando para aquele conceito inicial que a gente apresentou da autoestima. Porque imagine, gente, se a cultura atual valoriza um corpo do modelo Y, mas o teu corpo necessariamente ele é do modelo X. O sofrimento que a gente vai ter para conseguir se adequar a esse modelo Y, simplesmente por questões de padrão. Às vezes vale a pena eu querer sofrer tanto para estar nesse padrão? É uma questão que eu coloco para vocês. E aí, gente, trazendo agora já mais para a própria questão do câncer especificamente, muitas vezes nós vamos passar por situações que vão alterar a nossa própria imagem corporal. E qualquer alteração significativa na imagem corporal que vá, que pode vir a acontecer fora dos domínios do nosso desenvolvimento, vai ocasionar esse entendimento de uma imagem corporal alterada. Então, imagine que nós temos esse corpo, sempre tivemos, ok? E por algum evento traumático, você passa, por exemplo, por um acidente e você perde uma parte desse teu corpo, né? Então, você vai sofrer uma alteração significativa. Alguém já pensou sobre isso? A gente vai ficar com imagem corporal alterada. E como que eu me vejo com essa imagem corporal alterada? Isso são questionamentos que grande parte das vezes nós não nos fazemos, não é? Até, assim, existe um tabu tão grande acerca de certos tipos de patologias e ocorrências que às vezes a gente diz assim, não, não quero nem pensar nisso que é para me atrair. Não é verdade? Então, minha gente, é importante sim a gente estar refletindo, porque às vezes uma simples reflexão pode nos dar força ou fazer com que nós tenhamos empatia para lidar com pessoas que podem estar passando por situações semelhantes. Não é verdade? Trazendo, não é agora, essa imagem corporal alterada decorrente de uma situação de câncer, que no caso é um câncer de mama. E de modo que essa mulher que teve esse diagnóstico de câncer de mama, ela possa continuar a viver, porque o corpo dela vai para além daquilo que existe ao redor daquele câncer. É necessário, como forma de tratamento e com base nos conhecimentos que nós temos até hoje no mundo, realizar uma cirurgia que vai retirar uma parte desse teu organismo. Só que não é qualquer parte. É uma parte que está altamente relacionada a conceito cultural de feminilidade e de sensualidade, a mama. A ausência da mama, ela altera a imagem corporal da mulher. Ela produz uma sensação de mutilação, perda da feminilidade e da sensualidade. E aí, como vocês estão conseguindo entender toda essa repercussão que pode existir junto a essa mulher, não só por conta do próprio tratamento que ela já está empreendendo, do próprio diagnóstico dela ter um câncer de mama e todas as repercussões em sua vida que acontecem? Muitas vezes ela vai ter que fazer essa cirurgia e outros tipos de reabilitação que vão, muitas vezes, deixá-la incapacitada, pelo menos por um momento, de realizar muitas das atividades que ela realizava antes, ou reduzir a capacidade para que ela possa dedicar forças para tratar-se especificamente. Olha só como isso vai repercutir na sua autoimagem, na sua autoestima, não é verdade? E na tentativa de reduzir, muitas vezes, esses sentimentos negativos que são desencadeados pela própria doença e o tratamento, para melhorar a autoestima, para suprir a falta da mama, para facilitar o vestuário, muitas vezes as mulheres elas acabam optando, quando elas têm condições, isso é possível, na própria reconstrução cirúrgica da mama. Não é verdade? Porém, para realizar esse procedimento, há todo um procedimento, assim, todo um processo, né, que o sistema público exige,
Mas muitas vezes não é só por questão dos próprios protocolos, sistema público ou privado, mas às vezes a própria condição da mulher ela tem que permitir a reconstrução mamária. Mas para além disso, minha gente, vai existir todo um processo, um percurso de persistência e de paciência que vão acabar influenciando na sua própria autoestima e ocasionando muitas vezes uma redução nessa autoestima. Mas olha que enquanto essa mulher ela está se gerindo em torno de todo esse processo, ela tem a própria vida, ela tem muitas vezes um relacionamento, ela pode ou não ter filhos, né? Como que ela vai vivendo enquanto ela está passando por esse processo de perdas, de lutos, de lutas pela própria vida? Já imaginaram? Então, quando a gente raciocina acerca de tudo isso, é muito importante a gente ter em mente que a definição de uma nova imagem pela pessoa com câncer, ela vai depender, certo? Ela dependerá das suas experiências, da sua adaptação a ela e daquilo que se considera, né, uma imagem corporal normal. Então, é importante, certo? A busca por uma nova perspectiva de assistência às mulheres que têm câncer mamário. Ela não é simplesmente uma pessoa que chegou no serviço de saúde que vocês, futuros enfermeiros, vão atender para realizar o procedimento X e fazer a coleta Y. Ela é um ser bio, psíquico e social. Então, olhe para além do bio. Tente olhar para aquela mulher nos olhos, igual o exercício que a gente fez no início da nossa fala de hoje, tentando enxergar tudo aquilo que aquela mulher está querendo trazer e te dizer, e muitas vezes ela não sente abertura. E simplesmente muitas vezes a gente poder dar um olhar de acolhimento. Porque ter esse diagnóstico, estar passando por todo esse processo de tratamento, é uma condição que ela vai suscitar necessidades que vão muito além do fator físico, que vão englobar também em todos esses fatores psicossociais. Por isso que é relevante a gente abordar essas questões da imagem corporal dessas mulheres, não tratando apenas das questões apenas da prevenção do câncer de mama, ok? Não tratando apenas para essas questões que são físicas e fisiológicas especificamente, mas para essas repercussões psicológicas e emocionais e sociais, para que a gente possa estar chamando a atenção já de vocês agora durante a formação. Para a importância de todas essas questões, a importância da atuação de vocês, que vocês vão poder estar fazendo com que a via crucis que essa mulher vai passar seja um pouco menos dolorosa. Porque envolverá também, além de todos os sofrimentos que já são esperados do próprio tratamento, uma sensação de acolhida, uma lembrança de um profissional que me deu forças. Nesse seu processo, que vai não só do tratamento físico, mas também na reconstrução da sua própria autoimagem. Ok? Então, na presença da doença orgânica, ou mesmo no período de remissão dessa doença, sentimentos de incapacidade e incompetência conduzem a uma imagem corporal negativa, como a gente já abordou, não é verdade? E aí, essa imagem corporal, ela se torna um motivo de apreensão e acaba resultando em mudanças sociais. Por isso que é biopsicossocial, na verdade. Pensa, o bio eu estou focando apenas no corpo, o psico eu estou olhando todas essas repercussões emocionais que vão estar interferindo nas questões sociais dessa pessoa. Por conta de todas as mudanças no cotidiano, essa mulher ela não vai querer, por exemplo, se olhar no espelho muitas vezes, ela vai evitar se tocar. Vai ter vergonha de si mesma, minha gente. Muitas dessas mulheres, elas cobrem os espelhos de casa, elas não querem se ver. E vai ter vergonha das outras pessoas. Imagina só, ela já está lutando para sobreviver. E mesmo assim, muitas vezes a questão da autoimagem é tão manha que ela não consegue perceber a força do próprio corpo nessa luta e foca nessa alteração da autoimagem por conta dessa autoestima baixa. E isso acaba interferindo na sua própria representação do feminino. Então, quão é importante o papel de nós profissionais estarmos ali dispostos
e preparados, de certo ponto, disponíveis, acho que é a melhor palavra, para dar um olhar, pelo menos, de conforto e de força. Alguns autores que abordam sobre o tema, eles falam que além da imagem corporal, ocorrem limitações da própria funcionalidade, né? Que podem gerar sentimentos de incapacidade, que vão interferir nessa autoestima, que vão interferir no autoconceito, que vai prejudicar ainda mais a qualidade de vida das mulheres que estão acometidas pelo câncer mamário. Por isso que, quando a gente fala em todas essas repercussões, a intenção é que nós tenhamos condições de estar auxiliando numa melhoria, numa melhora da qualidade de vida das pessoas que estão apresentando câncer de mama. Entende? Por isso toda essa discussão. Porque a alteração, há sim alteração na imagem corporal após o câncer. Entende? Porque é uma cirurgia mutiladora. Ocorrem efeitos secundários devastadores da própria terapêutica. Então, além da própria mastectomia, que vai retirar músculos, às vezes também, além da mama, músculo, então, às vezes também linfonodos, o próprio tratamento secundário que ocorre vai ocasionar efeitos, tais como alopecia, queda de cabelo ocasionada pela quimioterapia e pela radioterapia. Antes, essa mulher independente, ela trabalhava ali para um lado, ali para o outro, ela subia, ela descia, ela pegava, ela carregava, ela comprava, ela. Agora, aquela independência anteriormente vivenciada, durante o tratamento, muitas vezes vai ser perdida. Ela vai precisar de ajuda. E muitas vezes ocorre, além da perda da independência física, também uma perda da independência psicológica, até mesmo econômica. A depender do meio de trabalho daquela mulher, ela não vai mais poder exercê-lo e às vezes ela poderá não ter um ressarcimento. E ela vai depender de outras pessoas para poder sobreviver economicamente também. Já imaginaram? Então, é muito, gente, muito importante a gente ter em mente que a remoção da mama, as terapias adjuvantes, contribuem para o desenvolvimento de complicações físicas, de transtornos psicológicos, que vão e que podem sim influenciar negativamente a qualidade de vida dessas mulheres, ok? E quando a gente fala sobre qualidade de vida, nós estamos tratando de sentimentos de impotência, de vergonha, de inferioridade, que muitas vezes advém do próprio tratamento, do medo de ser rejeitado, porque são relatos frequentes que essas mulheres trazem e que aparecem como os principais empecilhos para a retomada de relações mais saudáveis. Então, a fim de restaurar essa imagem corporal, o bem-estar psicológico, as expectativas no futuro, muitas mulheres elas vão estar recorrendo a esses outros tratamentos, como nós já falamos, como a cirurgia de reconstrução mamária. E para a grande parte dessas mulheres que realizam essa cirurgia, principalmente aquelas com idade inferior a 50 anos, esses resultados advindos dessa cirurgia de reconstrução mamária, às vezes satisfaz. Mas além da reconstrução mamária, é muito, muito importante a gente ter em mente e falar sobre a sexualidade da pessoa com câncer. Porque quando nós estamos falando sobre autoestima e autoimagem em câncer, nós estamos falando de sexualidade. Porque são pessoas que não são apenas o diagnóstico de câncer. Elas ainda são pessoas com todas as suas outras características além disso. Então, quando a gente se refere à qualidade de vida, a condições para essa mulher conseguir manter-se independente, realizando as suas atividades, por mais que ela esteja necessitando de ajuda, nós também temos que ter atenção às questões relativas a o modo de relacionamento dela consigo própria e às vezes com parceiro ou parceira que ela tenha. Entendem? Existem muitos estudos atuais sobre a autoimagem corporal, sobre o câncer de mama, e quando eles abordam sobre esse tema, muitas vezes, como vocês podem ver aqui no gráfico, eles vão estar abordando sobre os impactos os estudos realizados, né, sobre imagem corporal, eles vão estar abordando sobre o impacto na imagem corporal, sobre o impacto na sexualidade,
fatores epidemiológicos relacionados, as questões sobre o tipo cirúrgico, impacto psicológico, impacto na qualidade de vida. Vejam que existem, isso aqui, material foi tirado, esse gráfico foi tirado desse artigo que eu cito aqui, certo? E eu realmente sugiro a vocês a leitura, busquem usando as plataformas de busca, quem realizou aí os workshops, que eu sei que teve, né, sobre busca nas bases de dados, usa esse conhecimento e vai em busca desses artigos para que a gente possa estar se capacitando cada vez mais e tendo atenção para essas questões e de modo que a gente esteja mais preparado para lidar com esse tipo de situação quando a gente estiver atuando na prática. Ok? E aí eu vou falar agora um pouco especificamente sobre algumas questões relativas ao câncer de mama em si, certo? Quando acontece a retirada total ou parcial da mama, ou até mesmo durante o período de diagnóstico de câncer, a mulher sente que esse símbolo, mama, okay, está sofrendo alterações. E então ela se questiona sobre a sua própria feminilidade e a sexualidade. E aí eu trago aqui para vocês alguns resultados de entrevistas que foram realizadas com mulheres que passaram pela mastectomia, estão publicados em artigos científicos que eu citei aqui, ok? Veja o que diz essa primeira entrevistada sobre esse processo cirúrgico. Eu só usava lenço. Com 10 dias começou a cair meu cabelo. Eu não conseguia me olhar no espelho, olha aquilo que a gente já tratou. Eu chorava muito quando ia tomar banho. A pior parte foi perder o seio. Eu me sentia mutilada. Olha a outra entrevistada. A perda do seio, mesmo usando uma prótese, achava que estavam vendo que eu estava sem seio e eu estava careca. A perda do cabelo me chocou muito. Mas pensei, eu tenho que dar a volta por cima. Todos sabiam que estava em tratamento. Então eu resolvi me maquiar sempre que eu saía. Fiz lenços combinando com as roupas e boa maquiagem que destacava meus olhos, que são verdes. Assim me ajudou a enfrentar essa fase. Difícil era no final, pois os cílios também começaram a cair. Mas falava, enquanto tiver um cílio para pintar, está tudo certo. Então, assim, a gente tem aqui duas pessoas passando por, teoricamente, situações semelhantes, mas a postura delas é bem diferente. E não é que um é melhor do que a outra, isso é muito importante da gente ter em mente, certo? Porque existe uma diferença muito grande em simpatia e empatia, não sei se vocês já ouviram falar, certo? Você pode encontrar uma pessoa passando por essas situações, mas simplesmente dizer assim: mulher, daqui a pouco tudo passa, vai ficar bem, olha. Olha, não sei quem aqui, fulaninha, tá com um diagnóstico de câncer muito pior que o teu, e olha como ela tá bem, não é? Gente, você está desmerecendo a dor do outro. Não é disso que nós estamos falando, ok? Nós estamos falando em olhar para as pessoas e enxergar o seu sofrimento respeitando ele. Então, quando a gente vê essas mulheres, eu trouxe aqui esses relatos para vocês enxergarem que sim, isso é real, certo? Essas mulheres, elas estão trazendo essa situação. Isso é uma dor real, entendem? Mas não é por isso que você vai dizer: não, mulher, olha, usa um lenço, vai ficar lindo em teu lenço. Ou então tu pega e diz assim: oxe, mulher, ai, meu Deus do céu, peraí, deixa eu te maquiar, deixa eu fazer uma oficina de maquiagem para melhorar a autoestima. Aí simplesmente a oficina de maquiagem que eu vou fazer ali nesse serviço de saúde vai melhorar a autoestima da mulher. Vai ajudar muitas vezes, para muitas se enxergarem, ter esse primeiro olhar, mas não é simplesmente isso, né? É a gente conseguir enxergar aquela pessoa para além disso e dizer a ela que tá tudo bem ela passar por essa situação. Porque ela está passando por essa situação com força, ela está conseguindo, ela ainda tem vida. Não é um seio que a representa, ela é mais do que um seio. Entendem? Vocês conseguem perceber essa diferença? Isso não precisa ser falado. É simplesmente um olhar, é muitas vezes um toque que você dá àquela pessoa que vai fazer com que ela sinta que ela consegue, assim, ela vai conseguir naquele toque, naquele olhar, um pouco mais de ânimo e força, para que ela consiga enxergar-se e viver a partir, dar continuidade à sua vida. Às vezes, um simples elogio que você faz vai fazer com que ela se veja melhor. Às vezes, uma pessoa que simplesmente naquele dia específico, em vez de ela ir para o serviço de saúde sem nada, ela passa um batom. Entende? Então, olha só, ela passa um batom. Simplesmente por ela passar um batom, ok?
Quer dizer que olha o modo como ela já está se olhando diferente. Ela já está se permitindo passar um batom. Sabe? Então, nós temos que ter essa atenção, gente. Não desmerecendo a dor do outro, mas validando essa dor e, para além dessa dor, dando suporte. Para que ela também perceba que ela é muito mais do que aquilo que, como nas próprias palavras aqui da mulher entrevistada, ela se sentiu mutilada. Nós somos além disso. Trazer para uma experiência mais próxima, digamos, de muitas de nós aqui. Quantas de nós aqui não já engravidamos? Okay? E o nosso corpo, ele ficou bem diferente depois da gestação e da amamentação do que ele era antes. E quando a gente se olha, muitas vezes a gente diz: ai, como eu queria ter essa parte do meu corpo como antes. Ah, como isso aqui ficou diferente, não é? Não é verdade? Só que isso é todo um processo, porque você gerou uma vida. Só o poder do teu corpo, não é? Ele mudou assim porque tu geraste uma vida. Só que isso cai tão nas graças de uma coisa simplória que a gente não percebe o valor disso e olha simplesmente algumas alterações corporais que a sociedade julga muitas vezes como negativas. Mas não olha todo o processo que aquele teu corpo teve que passar para te fazer no próprio ser a geração de uma vida, o poder da vida, minha gente. Então vamos lá, que eu divaguei um pouco aqui. Outras repercussões que essas mulheres trazem sobre o impacto do tratamento. Minha maior dificuldade foi me olhar tomando banho, me sentia mutilada sem meu seio, a perda do cabelo. Não me afetou muito, não. Até gostei de mim careca. Olha. Sim, eu não aceitava cicatrizes. Me incomodou muito. E a falta do seio também tinha que usar roupas com pouco decote, pois achava que todos iam notar. Muitas vezes elas usam sutiãs com próteses, né? Hoje não tenho mais isso. Com a ajuda da terapeuta, consegui vencer. Então, gente, em muitas circunstâncias da nossa vida, eu diria em todas, certo? Mas, para não generalizar, nós vamos precisar de um suporte e uma psicoterapia, sim. E não tem problema em dizer que você precisa desse suporte e ir em busca dele. Vá! É muito digno quando a gente enxerga que a gente está necessitando de ajuda e que essa ajuda ela pode existir. E graças a Deus ela existe, não é? Por exemplo, aqui por meio das psicoterapias, tratamentos psicológicos. Então, existem, além de todas essas questões, tem muitos mitos que cercam o próprio, câncer de mama. Muitos estigmas, porque se trata de uma doença maligna, e aí muito relativo à ideia de câncer, está altamente vinculada à ideia de morte, como um dos, você soube que tem esse diagnóstico, já pensa que, meu Deus, eu vou morrer. Isso aumenta ainda mais esse sentimento de ansiedade e depressão, motivação pelo qual muitas vezes as pessoas que apresentam o diagnóstico, elas precisam ainda mais de um suporte, não é? Não só pelo próprio processo de tratamento, mas por medo acerca do risco com relação à sua própria vida. Então, a retirada da mama, fisiologicamente falando, ela não altera, gente, a função sexual, não altera a função social da mulher, mas psicologicamente, o estresse sofrido, ela vai alterar a função. Então, essa alteração do contorno corporal e da imagem corporal vai gerar medo e ansiedade sobre essa perda de identidade como mulher. E, principalmente, a perda dessa sensação de ser desejada sexualmente. Então, a percepção do companheiro, se essa mulher tem, ou da companheira, sobre a retirada parcial ou total da mama, pode também provocar um impacto na imagem corporal. Eu tenho uma conhecida, enfermeira, que ela desenvolveu câncer de mama, e assim, as coisas mais dolorosas para ela era o esposo, que ele se recusava a ir para ela fazer, tipo, nas consultas, no tratamento, e ele afastou-se bastante dela. Cada um com o seu modo de enfrentamento, né? Mas o que ela mais dizia que se sentia muitas vezes só é porque ela estava passando por tudo isso, e ela já era mãe, muitos anos de casada, certo? Tinha filhos já grandes, assim, adolescentes.
Mas ela sentia que esse companheiro ele não estava sabendo lidar com essa situação. Imagina, ela tinha que lidar com ela mesma, passando por uma situação de câncer de mama e todas as repercussões do tratamento, e ainda lidar com a dor do companheiro. Então, a resposta da mulher retirada da mama vai depender do seu sentimento sobre a feminilidade e como é importante se as pessoas ao redor também tiverem essa percepção e puderem dar um suporte que seja de fato um suporte para ela, não é? E não muitas vezes uma atividade, uma problemática a mais. Então, a percepção, não é? Ok. Então, é importante a gente pensar, né, que o valor que se confere à mama mastectomizada, ou muitas vezes uma quadrantectomizada, que não retira toda a mama, mas parcialmente, certo? Questões relativas ao desconforto físico, à resposta do companheiro, à ajuda que recebe do enfermeiro, dos profissionais da área de saúde, sobre a identidade sexual, sobre a confiança, tudo isso aí vai estar repercutindo no modo como essa mulher, ela vai estar sentindo a sua própria força, o seu próprio valor nesse tratamento. São todas questões que estão relacionadas e que vão estar auxiliando ou não nesse processo. Por isso, a abordagem em relação aos cuidados de enfermagem deve iniciar desde o pré-operatório, identificando possíveis reações, preparando a mulher e a família para esse autocuidado e para adaptação a essa nova condição de vida. Ok? Assim, aqui algumas fontes, certo, que a gente utilizou para falar sobre esse tema. Uso de prótese mamária, reconstrução da mama são alternativas imprescindíveis, muitas vezes, para manutenção e recuperação da imagem corporal, bem como a participação em grupos de apoio, atuação da equipe multiprofissional junto a esses grupos. E aí, gente, é importante a gente ter em mente, né, como essa própria imagem aqui, ela bem representa. Não sei se vocês percebem que é uma mulher que ela está usando a... esqueci o nome desse equipamentozinho para... você fazer os seus cílios, certo? É importante a gente se preocupar consigo mesmo. Muitas vezes, ao preocupar-se consigo mesmas, as mulheres que foram submetidas à mastectomia, elas podem procurar encontrar soluções para que sua imagem corporal ela não seja tão comprometida. Então, tudo bem, eu estou passando por essa situação, eu tenho essa sensação de mutilação, mas o que é que eu tenho no meu corpo que eu quero agora dar uma atenção maior, um valor maior? Então, elas podem acabar buscando na estética ou na prótese, como nós já falamos, o sentido de ser mulher novamente. A imagem corporal, ela está presente na vida de qualquer pessoa. E isso carrega... porque a nossa imagem corporal, ela tem... o sentido de imagem corporal são os nossos próprios traços, né? Da nossa própria vida. Então, a mulher que ela perde parte do corpo, ela pode sofrer modificações no modelo postural, na alteração, toda a mobilidade do seu organismo, mas isso não significa que ela não vai estar conseguindo se reafirmar. E não significa que, por conta disso, a sua autoimagem ela vai estar para sempre comprometida. Muitas vezes é uma questão de que todo esse suporte e essa percepção acerca de si mesma, ela tome uma outra perspectiva. E para isso é preciso toda essa ajuda, muitas vezes. Há mulheres que não, que elas simplesmente viram a chave. É uma questão, muitas vezes, de resiliência ou de outras questões constitutivas do próprio ser. Mas existem outras que vão estar necessitando de um suporte maior, tanto da família como do meio social, além dela própria, através das terapias e das psicoterapias, para que ela consiga perceber e dar continuidade a essa percepção de autoimagem e da sua autoestima de uma forma saudável, mesmo após o diagnóstico, e aí todo o tratamento do câncer de mama, não é? Assim é importante a gente colocar, certo? Que a orientação sexual da mulher e do seu companheiro é essencial, certo? Para o conhecimento de seus corpos, para a aceitação da alteração da mama, para o estímulo, as carícias, para o uso de recursos que podem minimizar essa perda. Então, pense, se é uma mulher que ela sente vergonha do próprio corpo por conta da cicatriz da cirurgia, às vezes ela pode estar usando a camisola, não é verdade? Em determinados momentos em que ela
vai expor o seu corpo e que ela se sentiria envergonhada especificamente. Então, são esses recursos que vão estar minimizando essa perda. Ou então, isso a gente falando assim, olhando para o corpo em si, certo? E a sensação de mutilação e de perda que a pessoa tem. Por exemplo, use um sutiã, uma camisola curta, camufla a região da mama, ou simplesmente o uso de uma luz direta, de baixa intensidade, podem estar facilitando isso. Então, gente, se faz importante que essas orientações elas sejam passadas. Porque parecem coisas banais e simples, mas que na realidade elas vão estar auxiliando essa mulher e esse casal a enfrentar todo esse processo. E no que essa mulher ela consegue continuar se sentindo feminina, às vezes sexualmente desejadas, ela vai isso vai repercutir positivamente nessa sua autoestima e nesse seu conceito de autoimagem. E te garanto que vai repercutir positivamente também no tratamento. Porque essa mulher ela vai conseguir perceber que, mesmo diante de todas essas questões, a vida dela vai para além disso. E ela começa a enxergar os propósitos de sua própria vida. Então, o impacto psicológico do diagnóstico e do tratamento ele é traumático, sim, para as pacientes, porque vai envolver a modificação de todos esses aspectos da vida que a gente já abordou. Conjugal, imagem corporal, ocupacional, muitas vezes financeira, né? E todas essas questões relativas à vida de uma pessoa e principalmente, né, agora aqui abordando da mulher. Contudo, a aceitação, ela surge também como uma parte desse processo de enfrentamento. E é uma forma, muitas vezes, de defesa para que a gente conseguisse se adaptar a essa nova condição. Então, grande maioria das mulheres, muitas vezes, prefere conscientemente não assumir, às vezes, um papel ou não, né? Às vezes ela prefere sim assumir esse papel de aceitação. Ela se conformar com aquela situação que ela está passando e ela aceitar o câncer. Uma vez que elas percebem que sentimentos negativos vão dificultar ainda mais esse tratamento. É interessante que quando muitas vezes as mulheres elas recebem um diagnóstico de câncer de mama e elas dizem assim, olha, eu tô com esse diagnóstico, eu não sei o que fazer, vai ser difícil. Mas eu sou mãe, eu tenho um menino para criar, então vamos embora que vou enfrentar. Então ela já chega pronta para luta. Muitas vezes diferente de uma outra que já chega com a sensação de perda e que ela já perdeu o processo. Então, é essa percepção de aceitação que muitas vezes, para que ela tenha, ela vai precisar desse suporte de nós, profissionais de saúde, para dar essa força, às vezes, para ela perceber que ela também vai conseguir, não é? E ela passe a poder ter sentimentos que consiga visualizar um propósito e um futuro para além desse diagnóstico e do tratamento. E ela vai aprender a conviver com o câncer de mama. É um processo contínuo, é um processo dinâmico. E que por muitos anos, mesmo depois da cirurgia e do processo inicial de tratamento, ela vai precisar ficar fazendo essas reavaliações para ver se não teve recidiva e etc. É como se fosse uma imagem que estivesse uma sombra sempre ali ao redor. Por isso que é um processo contínuo e dinâmico de convivência. Então, além dos próprios familiares, é fundamental, minha gente, que nós estejamos aptos a fornecer esse apoio. E é essa mensagem que eu gostaria que vocês ficassem através dessa nossa fala de hoje, certo? É fundamental o nosso apoio, o apoio de outras pessoas, além de nós, como amigos, como vizinhos, para o parceiro e a família, em todo esse processo de enfrentamento da doença. De modo que essa mulher ela consiga estar se percebendo para muito além do próprio diagnóstico, do tratamento e das mutilações ou perdas que ela vai ter nesse processo. Porque a vida tem valor, assim como nós temos valor dentro da vida, como já diz a música, não é verdade? E aqui a gente dá por encerrada a nossa fala de hoje. Passamos a palavra, então, para a nossa querida professora Mariana, que vai dar sequência falando sobre as premiações. Não, não percam, não percam. Fiquem aí, fiquem aí. Um abraço, minha gente. Obrigada.
Olá, pessoal, boa noite. Parabéns, professora Jaqueline, pela excelente colocação, né? Foi muito enriquecedor, de fato, instigar-nos, né, a pensar em todas essas questões aí relacionadas à autoestima da mulher portadora de câncer de mama, né? Olá, Rayane, tudo bem? Né, mulher portadora de câncer de mama, bem como um olhar atento também à sua família, né? Quando a gente fala de parceiro, e demais integrantes dessa família, a gente olha para essa família, não só para a mulher. E é realmente muito interessante. Obrigada, Fabi, para encerrar esse evento, gente, que foi pensado com tanto carinho, né, para vocês, para encerrar esse workshop. Todo ano, né, vocês têm a possibilidade de vivenciar os mini cursos, workshop, e todo ano também acontecem as premiações, sim, professora Carla, as premiações para honrar, né, os professores que tanto se dedicam nessa instituição, e para honrar também os alunos que compõem e que fazem essa instituição ser possível, né, que permitem que esse conhecimento seja compartilhado e que a gente tenha tantas experiências exitosas como a gente vê, aqui no centro universitário, tá? Eu vou tentar compartilhar aqui com vocês. Eu preparei uns slides. E aí, para finalizar o nosso sextou, a gente vai para esse momento agora, né, de premiação aos professores e ao aluno correspondente ao semestre passado, tá certo? Ao semestre de 2021.1. Deixa eu ver aqui se eu consigo compartilhar a minha tela. E aí vocês sinalizem para mim se conseguem visualizar. Ai, meu Deus, está aparecendo uma série de coisas. Não consigo, né? Estou conseguindo visualizar a minha tela? Ah, tá. Tá aberto no Twitch. Tenho que abrir aqui a apresentação. Agora sim, vocês conseguem? Confirmem para mim, por favor. Enquanto a gente está compartilhando a tela, a gente não consegue acompanhar o chat, é isso? Só um instante. Pronto, ok. Tá. Então vamos lá, com relação às premiações de 2021. Para iniciar, eu gostaria de ler um poema, né, do Braulio Bessa, e eu acho que é bem pertinente para esse momento de agora, né? Então ele diz assim: era uma vez um professor, era uma vez um guerreiro, esperançoso, sonhador, transformador, conselheiro. Era uma vez uma luz que ilumina e conduz a caminhada da vida. Com livros e giz na mão, nos ensina a direção na estrada a ser seguida. Viajando nessa estrada, os versos visitam o norte, o verde da Amazônia, de natureza tão forte como a cultura, cheia de força e ternura. Assim é o professor, forte e terno com cada aluno, fazendo que enxerguem o mundo com os olhos de sonhador. E é assim que eu vejo, né, os professores universitários. O sonho aqui é o sonho em se formar, né? O sonho em ser profissional de excelência, em ser profissional enfermeiro, né? Em conseguir recursos, claro, né, com o exercício da sua própria profissão. Então, com base, né, em to todas essas, essas esses adjetivos, essas características que foram citadas anteriormente, né, e com base também na cultura da honra, né, nós queremos finalizar esse evento honrando e homenageando os professores. E quem é melhor do que vocês, alunos, né, para trazer e para homenagear os melhores professores, né, os professores que mais marcaram vocês nesse período? E é com base nisso que a gente vai trazer
o nome rapidamente dos professores que foram homenageados, com base em cada turma, tá certo? Então, os professores homenageados, a professora homenageada pelo P1A, parabéns, professora Albertina Gonçalves, né? Parabéns à professora Kate Sulamita, homenageada pelo P1B. Com relação ao P2A, parabéns à professora Ana Heloísa, parabéns à professora Rosileide Martins. Parabéns também para a professora doutora Fabiana Rodrigues, professora homenageada do P3A, P3B, parabéns à professora Tchuli. Professora Tchuli, novamente homenageada pelo P4A, P4B, P4A1, P4B1. Parabéns por marcar essa turma de forma tão intensa e especial. Parabéns para a professora Ana Heloísa, novamente homenageada pela turma P5B. Ao professor Carlos, homenageado também, desculpa, professora Ana Heloísa, homenageada pelo P5A. Professor Carlos, homenageado pelo P5B. E professor Thales Mainardi, homenageado pela turma P5C. Professora homenageada, professora Patrícia Araruna, homenageada pela turma P6A, parabéns. Parabéns, professora Tchuli, novamente, homenageada pela turma P6B. E pela turma P6B1, professor Carlos, novamente homenageado. Parabéns, professores. Professores homenageados na turma P7A e P7B, parabéns para a professora Amanda e para o professor Jefferson Barbosa. E as turmas do P8A e P8B, parabéns novamente à professora Ana Heloísa e à professora Érica, a professora Érica Holmes. Parabéns, professores, que vocês continuam tendo força e coragem para exercer essa profissão desafiadora, né, de forma tão excelente como tem feito. E que os alunos continuem podendo reconhecer o nosso esforço e dedicação diária para compartilhamento do pouco que sabemos. Porque quando compartilhamos com vocês, nós sim compartilhamos o pouco que sabemos, mas também aprendemos muito com isso. Então, né, deixamos aí a nossa singela homenagem para esses professores que foram homenageados pelos seus próprios alunos e suas próprias turmas, certo? Além dessa homenagem que parte dos alunos, que parte das turmas, nós também, enquanto instituição, e aqui eu represento a coordenação de enfermagem nesse momento, queremos parabenizar o docente destaque do semestre 2021.1, a professora Ana Heloísa. Parabéns, professora. E, gente, como não há docência sem discência, isso quem diz não sou eu, isso quem diz é Paulo Freire, né? E nós podemos vivenciar isso o tempo todo. Não há docência sem discência. Não há professor sem aluno, né? Nós não conseguimos caminhar sem vocês. E aí, nessa perspectiva, nós queremos também homenagear a aluna laureada desse semestre, a discente com maior coeficiente de rendimento escolar. Honra o mérito a Fernanda Andrade Dias. Parabéns, Fernanda. Que você possa seguir o curso, todo o seu curso, com esse nível de excelência. E parabéns a vocês também que ficaram até o final aqui conosco, que participaram dos minicursos, né, que aproveitaram todas as possibilidades e oportunidades de aprendizado nesses 2 dias que tivemos de evento. Muito obrigada. Passo a palavra agora para a professora. Não sei se a professora Carla Braz ou se volta a palavra para a professora Jaqueline. Então, gente, aqui nós damos por encerrado o nosso evento, nosso workshop desse segundo semestre de 2021, que estejamos dando continuidade a todos os nossos processos de trabalho, de estudo, nos preparando também para, em breve, né, um retorno presencial das atividades
de todos os discentes, conforme comunicação da coordenação. Peço que todos nos mantenhamos atentos às normas de biossegurança, ok? E, professora Carla, por favor, disponibiliza o link que os alunos estão solicitando, tá? Um abraço a todos e boa noite. Ok, novamente. Ok? Então, gente, a gente dá por encerrado o nosso workshop. Abraços a todos, continuem se cuidando. Em breve teremos o retorno presencial, não é, de todas as nossas atividades no UNIPE. Que nos mantenhamos atentos e nos cuidando a nós mesmos e aos demais. Abraço, cheiro no olho, à distância, para todo mundo e boa noite.